Olá, crianças do Alpha Kids, tudo beleza? Em Provérbios 3:5, a palavra de Deus diz assim: confie no Senhor de todo o coração e não se apoie na sua própria inteligência. Lembre de Deus em tudo o que fizer e Ele lhe mostrará o caminho certo. Não fique pensando que você é sábio. Tema o Senhor e não faça nada que seja errado. O que que a palavra de Deus está nos ensinando aqui? Ela está ensinando que nós não podemos nos apoiar na nossa própria inteligência. Nós precisamos confiar apenas no Senhor. Ou seja, quando você fizer algo muito certo, ao invés de você falar que você é muito bom, ai como eu sou bom, ai como eu sou chique, ai como eu sou inteligente, você deve dar a glória de tudo que você fizer para o Papai do Céu, para o Senhor. Então fique muito atento nisso que eu vou te falar. Quando você tirar um 10 na prova, você pode até ficar feliz porque você estudou bastante, mas você tem que se lembrar que a glória do 10 é do Senhor. Que a glória de quando você arruma muito bem o quarto é do Senhor. Que a glória de quando você recebe um grande presente dos seus pais também é do Senhor. Porque todas as coisas que nós fazemos é para o Senhor. Seja comer um lanche, seja beber um suco, seja fazer qualquer outra coisa, nós devemos dar glória sempre ao nosso Deus. Então, toma cuidado para você não se apoiar na sua própria inteligência, mas sempre confie no Senhor, sabendo que é Ele que nos dá a vitória, cuida da gente, é o nosso Salvador e nos sustenta todos os dias. Um abraço e até o próximo domingo. Valeu! Tchau, tchau!